Fala pessoal, beleza? Bem-vindo ao canal Vegesauni. Fazer um videozinho rápido aqui para você que tem um Kia Soul e tá luz de freio apagada e você quer dar uma confirmada se é fuzus. Vem comigo que eu vou fazer esse vídeo rápido aí. Lembrando que esse vídeo tem uma utilidade para você. Deixa o like, compartilha nos grupos aí para quem precisa, entendeu? Dá um fortalecimento pro canal aí que tem que desenvolver que o papai tá precisando, tá bom? Vamos lá. Primeiro passo, base de fusível. O acesso vai ser aqui na lateralzinha esquerda do painel. Deixa eu acender a luz aqui que tá meio escurinho aqui, ó. Né? Lado esquerdo do painel. Tampa por baixo aqui, ó. Eu já deixei um aqui diferente, que é para ajudar agora na hora de fazer o vídeo. Tá vendo? É, nós temos todos esses aqui, ó. Esse branquinho é o fusível da luz de freio. Ele é o que vai manda corrente pro sensor do pedal, né? Sensor do pedal que vai aqui embaixo. Deixa eu ver aqui se eu consigo filmar ele. Ali, ó. Esse danado aí, ó. Tá bom? É um sensor com 4 terminais. Ele tem 4 terminais de encaixe na tomada dele, ó. Então é isso aí, ó. Tá aí. Esse aí é o danado do fusível pra alimentação do sensor de pedal da luz de freio desse carro aqui. Rapidinho, hein? Você vê que o vídeo foi rápido. Espero que tenha sido útil. Dá uma olhada aí na nossa descrição, você vai encontrar localização da oficina, nosso contato para orçamento e agendamento de serviço, vai ter meu contato para suporte aí do canal, que é do WhatsApp, tem um link direto comigo, tem desconto aí para alguns aplicativos, tem bônus, dá uma olhada aí e vê o que interessa para você, tá bom? Valeu pessoal, obrigado e até o próximo vídeo, hein? Fui!